Agora passamos ao painel Desafios da Política Comercial Brasileira e eu convido a relatora, professora Lia Valls Pereira, pesquisadora do Instituto Brasileiro de Economia da Fundação Getúlio Vargas e professora adjunta da Universidade do Estado do Rio de Janeiro. Por favor, professora. Um excelentíssimo ministro das Relações Exteriores, senhores membros da mesa, senhores e senhoras, eu vou procurar relatar, da forma mais fidedigna possível, contribuições que foram feitas para a sessão Desafios da Política Comercial Brasileira. Tá? Primeiro ponto, né, partiu-se do reconhecimento que as transformações no cenário político internacional e questões domésticas relativas à competitividade dos bens e serviços produzidos no país exigem um desenho de estratégias que assegurem o desenvolvimento econômico num contexto de inserção competitiva. Dentro desse cenário, foram ressaltadas várias questões, né, sistema multilateral, Mercosul, integração sul-americana, comércio sul-sul, impacto dos acordos transpacífico e acordo transatlântico, papel do Brasil nas cadeias globais, etc. Muitos desses pontos, tá, na realidade, foram, a interpretação deles foram convergentes. Mas, para ser bem clara, de forma geral, se pode identificar duas linhas de pensamento quanto à interpretação dos desafios colocados pelo cenário internacional e doméstico. E, logo, quanto à formulação das estratégias para o comércio exterior. Aqui um parêntese meu, talvez haja divergência, porque devemos sempre lembrar que o comércio internacional, seus efeitos não são neutros na economia. Bom, uma linha de pensamento parte do pressuposto que o Brasil não deve guiar a sua agenda de acordos comerciais, ele coloca como premissa. O Brasil não deveria guiar a sua agenda de acordos comerciais e nem as diretrizes de sua política de comércio exterior em função dos possíveis riscos que a celebração dos chamados mega-acordos, estão agora falados, possa representar para o país. Primeiro, a dúvida é que esses acordos cheguem a ser concluídos devido a resistências no Congresso dos Estados Unidos, dificuldade de conciliar posições entre países, etc. Segundo, esses acordos englobam uma agenda temática ampla que reduz o grau de autonomia das políticas domésticas. Esse é o principal, na realidade, argumento. A integração sul-americana deve continuar sendo a prioridade da agenda brasileira, embora seja reconhecido que há uma fragmentação na integração regional pelas diretrizes escolhidas pelos países da Aliança do Pacífico, né, reconhece-se que é possível se fazer novamente ou consolidar essa integração através da temática não comercial, como já foi, aliás, apontado em outro painel. Né. O outro argumento é que o Brasil, também o Mercosul, tem que se fortalecer. Houve a sugestão que o Brasil se fortaleceu, na realidade, com a entrada da Venezuela. O país tem um mercado interno grande, uma estrutura industrial diversificada e, logo, tem perspectivas positivas para continuar a trilhar uma trajetória exitosa de desenvolvimento econômico. Não precisamos trilhar exatamente os mesmos caminhos que os países da Aliança do Pacífico. Observa-se, porém, tá, que não se deve ser, então, não se deve abandonar a integração sul-americana, deve-se procurar áreas de interação comum, e mesmo inserindo ainda nessa linha, alguns se manifestaram contrários a qualquer tipo de acordo com países desenvolvidos, inclusive com a União Europeia, e defendem basicamente a manutenção da tarifa externa comum como um importante ativo para a preservação dos mercados de manufaturas na região. Ou seja, é uma linha de pensamento que preservaria, vamos dizer, até certo ponto, uma política mais protecionista. Uma segunda linha de pensamento parte da premissa que é preciso mudar a estratégia da política de comércio exterior brasileira. O Brasil perde competitividade no mercado internacional e corre o risco de ficar isolado das transformações que ocorrem na organização do sistema produtivo. Não é um problema simplesmente dos mega-acordos, embora eles, obviamente, influenciar esse cenário, mas é uma questão de opção própria das diretrizes da política brasileira de comércio exterior numa nova fase de desenvolvimento. É fundamental que se articule a política comercial, industrial e agrícola para que se crie um ambiente mais propício ao aumento da produtividade no país. Naturalmente que há matizes distintos inseridos nessa vertente,
Mas, de forma geral, é proposta uma revisão das tarifas de importação na direção de uma maior liberalização comercial e a criação de um ambiente propício, portanto, para o aumento da concorrência. Foi lembrado o caso da China, que, a partir das reformas que incluíram a abertura comercial, iniciou sua trajetória de ascensão no comércio mundial. Além disso, nessa linha de pensamento, alguns enfatizam que é preciso tratar os acordos com uma visão pragmática de negócios. Posições intermediárias sempre podem ser citadas, como que a liberalização, embora desejável, deve ser antecedida pelas reformas domésticas, tributação, logística, entre outras. Enquanto isso não ocorrer, para alguns continuará havendo uma grande resistência para a celebração de acordos comerciais, exceto o setor agrícola, que sempre se manifesta a favor de uma maior abertura. Outros partem da reflexão sobre qual seria o papel das cadeias globais de valor nesse novo cenário da política de comércio exterior brasileira. Né? Chamam a atenção um pouco, primeiro, que a questão das cadeias globais de valor não deve ser utilizada como uma premissa para se fazer qualquer acordo, mesmo porque as cadeias globais de valor não podem ser estendidas a todos os setores. Né? Chamam a atenção também que, no caso do Brasil especificamente, a entrada das multinacionais está muito mais relacionada à questão dos mercados internos e, portanto, a mesma posição que outros países têm na cadeia de valor não se repetiriam no Brasil, mas chamam também a atenção, isso é importante, que deve-se pensar as cadeias de valor de uma forma mais ampla, mesmo quando estamos, no começo das cadeias, porque o que é importante é a fase que elas representam em termos de serviços, incorporação de inovação, incorporação de pesquisa e desenvolvimento, e nisso nós podemos, inclusive, aproveitar as nossas vantagens comparativas nos produtos intensivos em recursos naturais. Além disso, o tema das cadeias é lembrado também, a sua relação como uma forma na liberalização de abaratearmos o acesso a matérias-primas e a insumos que melhorariam até a inserção nossa nas cadeias produtivas na América do Sul. Tá? Observa-se, porém, que esses defensores, né, os defensores de uma maior liberalização, mais urgente na economia brasileira, não deixam também de apontar a importância de reformas domésticas, do curso Brasil, do papel da inovação, dos serviços, na etapa atual do desenvolvimento do país. Eu diria que todo mundo aponta claramente, independente de sua posição, a importância da questão do aumento da produtividade através das reformas domésticas, no caso brasileiro, e todos apontam a importância do papel da inovação e dos serviços no atual desenvolvimento do país. A questão básica, na realidade, é que, para alguns, a abertura é um instrumento que auxilia no processo de desenvolvimento ao quebrar estruturas protecionistas que postergam mudanças, em busca da direção da inovação, e para outros, na realidade, a liberalização, se não for antecedida por essas medidas, somente acabará causando danos à indústria doméstica brasileira. Iremos agora só citar algumas propostas específicas que foram relatadas, e, enfim, aqui não estou preocupada em relatar que a vertente é, mesmo porque a distinção fica clara. Primeiro, em relação às agendas de comércio. No campo multilateral, tá, uma contribuição que vários relataram, é importante ter no Brasil uma posição um pouco mais flexível e observar que houve uma mudança na agenda multilateral. Não se trata mais da antiga agenda norte-sul, interesse dos países do norte, interesse dos países do sul. É preciso reconhecer que o princípio do single undertaking, para alguns, né, isso nada disso é muito consensual, que o princípio do single undertaking não deve ser considerado uma causa pétrea, que o Brasil deve, pelo menos, considerar a possibilidade da realização de acordos plurilaterais e não os descartar por princípios não muito claros para alguns. Tá? Alguns são mais radicais, chegam a considerar que as negociações Estado-Estado perdem importância na medida que o comércio é um comércio intrafirma. Logo, temas como tarifas deixariam de ser relevantes. O que é importante é enfatizar a agenda de regulações, o que explica, então, a importância dos megas-acordos. A ideia de que tarifas não é mais relevante, que acesso a mercado não é mais relevante, na realidade, não foi nada consensual. O segundo ponto. Então, nós temos a questão OMC. O segundo é que o Brasil também deve considerar e olhar bastante a questão das agendas
os acordos, vamos dizer assim, que têm um impacto direto no comércio das empresas, como os acordos de bitributação, proteção ao investimento, vamos revisitar as cláusulas de solução de controvérsia e desapropriação indireta, não precisamos achar que teremos que assinar exatamente acordo igual ao que outros países já assinaram, o tema do Open Skies, o tema da liberalização de serviços. Nesse sentido, todos esses acordos são importantes com medidas de facilitação de comércio, conforme aprovados no pacote de Bali, que foram extremamente bem recebidas, mas que exigem serem cumpridas e monitoradas no caso do Brasil. Na agenda sul-americana, há uma total convergência em termos da importância do espaço regional, de se avançar em temas não somente comerciais, isso eu diria que todos apoiam. A divergência, vamos dizer, mais clara que existe é que alguns consideram que é importante, na realidade, que este avanço só será possível, de uma maior integração, inclusive, né, se a gente também olhar o lado comercial. Nesse sentido, há propostas de eliminação da própria tarifa externa comum para facilitar, inclusive, a possibilidade de acordos bilaterais e também, ou então, uma revisão da própria tarifa externa comum que torne mais fácil as negociações com os nossos parceiros. Novamente, repito, não todos convergem com a ideia de que não são somente os temas comerciais que são importantes na integração sul-americana, mas há uma distinção entre os que consideram que também, sim, devemos prestar muita atenção ao lado comercial. A agenda extra-regional foi outro ponto discutido, deve ser consolidada, lembrado o caso do México, fortalecimento do Acordo Sul-Sul, né, lembrando, também foi lembrado o insucesso, né, do acordo Mercosul com o Golfo Árabe, é lembrado como nós temos feito acordos extremamente com um escopo extremamente reduzido em termos de produtos considerados, como é o caso Mercosul-Índia, ou então mesmo, embora se fale tanto em regulação, no caso brasileiro, os nossos acordos, em geral, só tratam de acesso a mercado. Né? Alguém lembrou, se você quer propor uma nova regulação, então vamos começar a tratar desse assunto no âmbito dos acordos que estamos fazendo. Foi também chamada a atenção a importância de uma aproximação maior com os países asiáticos, o caso da ASEAN, né, foi lembrado, a gente deve aproveitar, né, o crescimento do mercado asiático, também abrirmos um pouco mais a nossa economia, tentarmos acordos com esses mercados, porque ali sofremos, inclusive, uma concorrência direta com a Ásia. Tá? Na agenda com os países ditos desenvolvidos, foi ressaltado por alguns a importância do acordo com a União Europeia, esse, em geral, grande parte dos participantes foram favoráveis, embora houvesse dúvidas quanto ao seu desfecho. Na realidade, nenhum participante teve uma proposta, vamos dizer, totalmente elaborada e fechada em relação à nossa agenda de acordos bilaterais, mas sim chamando a atenção que devemos olhar essa agenda de acordos bilaterais, devemos fazer o nosso exercício dos custos e benefícios em termos desses acordos e não simplesmente descartá-los a princípio. Né? Esse é um ponto importante. No campo institucional foram feitas as seguintes propostas. Foi muito ressaltada a necessidade, novamente, do fortalecimento do CAMEX, quer dizer, a ideia é que o arcabouço institucional da política de comércio exterior do brasileiro é um pouco, vamos dizer, caótico. Né? Quer dizer, você tem uma superposição de várias agências tratando do mesmo assunto, então é importante que haja uma efetiva coordenação dos esforços na área da política de comércio exterior. Né? O Itamaraty deveria estar presente para alguns nas instâncias, em várias instâncias que tratam da questão do comércio exterior, e, da mesma forma, houve até uma sugestão que foi controversa, que a Apex deveria passar para o Departamento de Promoção Comercial. Tá? Foi criada também a sugestão de uma divisão no Itamaraty, especializada em temas industriais, e foi mencionada a necessidade de reforçar a coordenação geral de contenciosos do Itamaraty. Em suma, na área institucional, que se pede a mais coordenação da política em si de comércio exterior, dado que há uma relação óbvia entre comércio exterior, indústria e agricultura. Tá?
Foi citado, por fim, o projeto de lei, né, do senador Suplicy, que esteve presente durante parte da reunião, sobre a concessão do mandato negociador pelo Congresso ao Executivo em casos de acordos comerciais. Alguns participantes se declaram totalmente contrários a essa proposta. Temas adicionais, por último, repito, a questão do custo Brasil foi bastante enfatizada. Todos conferiram muita importância que o Brasil deve agora prestar atenção ao tema de serviços, ao tema de inovação, que seria a nossa nova etapa de desenvolvimento. E, nesse sentido, é que se entende, talvez, um pouco as duas vertentes, como ela entende como passaremos para esta nova etapa. Em suma, excelentíssimo senhor ministro, demais presentes, espero ter transmitido as principais ideias do debate, que foi extremamente rico e tem várias nuances, né? Não é economista goza de um lado e do outro, mas tem vários lados aqui no meio, na formulação da política, que não é tão simples assim. Mas finalizo dizendo que a impressão geral para mim que ficou é que há realmente um consenso sobre a necessidade de repensar os rumos da política de comércio exterior comercial do Brasil, né? E faço aqui aí um paralelo meu, no final, e comentei na reunião, que eu acho que no final dos anos 80 e no início dos anos 90, a gente vivenciou no Brasil mudanças no cenário internacional e doméstico que exigiram respostas. Naquela época, as negociações da Rodada Uruguai tinham já começado a caminhar mais, havia o debate sobre regionalismo aberto, que era favorável aos processos de abertura, e levou a uma mudança, né, para alguns para o mal, para outros para o bem, entre aspas, em termos do processo de abertura, questão do Mercosul, etc. Agora se discute novamente uma nova onda de regionalismo, um cenário relativo à fragilidade do sistema multilateral, pelo menos de mudança nesse sistema, ascensão da China, mudanças no perfil exportador do Brasil. Né? Novamente se discute o tema da competitividade e sua relação com o comércio mundial. Eu diria que a gente consegue vislumbrar um consenso em termos desse diagnóstico. Precisamos mudar alguma coisa, o Brasil não está bem inserido no comércio mundial, fora a questão agrícola, tem serviço, tem o tema das regulações. Mas eu diria que eu não arriscaria dizer que no grupo específico que nós estarmos poderia talvez ter uma convergência maior em direção a uma abertura, ou pelo menos se repensar a questão do tema, né, da liberalização, ninguém é a favor de uma liberalização de repente, há uma série de nuances, como eu falei, mas que no grupo eu diria que houve mais um certo, né, relativo consenso em relação à posição, mas eu diria que esse debate é um debate extremamente importante e que não é, que tem que ser aberto, o consenso tem que ser construído efetivamente junto à sociedade. Obrigada. Agradeço à professora Lia Valls Pereira, pesquisadora do Instituto Brasileiro de Economia da Fundação Getúlio Vargas e professora adjunta da Universidade do Estado do Rio de Janeiro. Na sequência, convido o subsecretário-geral de Assuntos Econômicos e Financeiros, embaixador Enio Cordeiro, a apresentar sua síntese. Por favor. Senhor ministro de Estado, autoridades da mesa, senhoras e senhores. Como acabo de relatar a professora Lia Valls, a mesa de diálogo sobre desafios da política comercial brasileira, realizada no dia 20 de março e moderada pelo senhor secretário-geral das Relações Exteriores, propiciou um intenso debate sobre as questões relacionadas com a inserção do Brasil na economia mundial. É, na verdade, muito pouco que se poderia acrescentar ao completo relato que a professora acaba de fazer sobre as discussões na mesa. Ressaltou-se inicialmente que a ação externa do governo brasileiro em matéria de política comercial move-se em âmbitos interrelacionados e igualmente relevantes, que são o bilateral, o regional e o multilateral. Nesse prisma, examinaram-se as negociações externas do Mercosul, e, em particular, as perspectivas e desafios relacionados com a esperada retomada, nos próximos meses, das negociações birregionais Mercosul-União Europeia. Outra questão que mereceu detida atenção no diálogo diz respeito às perspectivas para a retomada da agenda negociadora da OMC a partir dos resultados da reunião ministerial de Bali, na qual se tomou a decisão de preparar, em 2014, um programa de trabalho para a retomada das negociações da rodada Doha.
O Brasil buscará que esse programa de trabalho priorize as questões centrais da agenda de desenvolvimento, especialmente nas áreas de agricultura, de bens industriais e de serviços. Os países desenvolvidos, por sua vez, pressionarão pela imposição de novos temas e por uma diferenciação ou graduação entre os países em desenvolvimento, cobrando maiores concessões de parte das economias emergentes. Refletiu-se também no diálogo a discussão sobre as implicações para o sistema de comércio internacional da proliferação de iniciativas plurilaterais e mega-regionais de negociação que incursionam na definição de novos marcos regulatórios, especialmente em matéria de serviços, investimentos, propriedade intelectual, normas laborais e ambientais. Outro aspecto também foi a discussão sobre a participação do Brasil nas chamadas cadeias globais de valor, questão que vem sendo discutida no âmbito do G20 financeiro e da OCDE. Examinaram-se também os desafios nas relações bilaterais com os principais parceiros comerciais do Brasil, especialmente com os Estados Unidos, a União Europeia e a China, onde o aspecto particularmente importante são os desdobramentos recentes em matéria de contenciosos. Como esperado, ficou evidente nos debates que não há uma visão uniforme sobre as prioridades e estratégias para a atuação brasileira nessas áreas. A professora Lia Valls acaba de relatar que provavelmente essa foi a mesa de diálogo onde se verificou a maior dose de divergência e de controvérsia, o que é, na verdade, muito estimulante e desafiador para a definição dos rumos da política comercial brasileira nos próximos tempos. Alguns participantes assinalaram a percepção de um descompasso entre decisões de política econômica interna e os rumos de atuação da política comercial no plano externo. Mas, buscando os pontos comuns e da atenta leitura que fiz do resumo dos debates, foi possível identificar nas intervenções dos participantes os seguintes pontos de convergência. Primeiro, a importância de que a política comercial brasileira se articule claramente com os objetivos econômicos do país e opere como instrumento efetivo para maximizar o crescimento e a competitividade da economia brasileira, contribuindo também para consolidar os avanços sociais alcançados. Em segundo lugar, a importância de gerar investimento, inovação e desenvolvimento tecnológico, que contribuam para tornar a economia nacional mais competitiva e aumentar a sua produtividade. Em terceiro lugar, a necessidade de acompanhar as rápidas mudanças no cenário internacional, a fim de identificar não apenas as oportunidades de abertura de mercado para o Brasil, mas também as potenciais limitações à capacidade regulatória do país e os novos desafios para a competitividade da economia brasileira. Em quarto lugar, a relevância de que, refletindo a diversidade de interesses da economia brasileira, a política comercial se projete de maneira coerente e integrada nos três âmbitos de atuação, no bilateral, regional e multilateral. E, por último, no plano institucional, mencionou-se a necessidade de fortalecer a atuação do Itamaraty e a importância de assegurar melhor articulação entre os diferentes órgãos envolvidos na formulação da política comercial e com o setor privado. Muito obrigado, senhor ministro.